Olá, você está no PodESP, o podcast da Semana Mundial de Conscientização sobre Resistência Antimicrobiana. Eu sou o Dr. Marcelo Carneiro, professor do Programa de Pós-Graduação em Promoção da Saúde da Universidade de Santa Cruz do Sul e da CCH do Hospital Santa Cruz, no Rio Grande do Sul. E iniciaremos o episódio Programa de Gerenciamento de Antimicrobianos, Qual o Papel do Médico? Com o nosso convidado, Dr. Juan de Andrade Fernandes, que é infectologista, pós-graduação em Prevenção e Controle de Infecção pelo Hospital Albert Einstein, mestrado em Gestão para Competitividade pela Fundação Getúlio Vargas e é o coordenador da equipe de Infectologia Clínica do Hospital Brasil Redidor São Luís, em São Paulo. Seja bem-vindo, Juan, e já gostaria de iniciar esse episódio te perguntando como é que a gente faz para engajar os médicos do corpo clínico para contribuírem nessa questão de diminuir a resistência microbiana a partir das suas prescrições. Obrigado pelo convite, Marcelo. Eu acho que esse é um ponto que é crucial para o sucesso de um programa de gerenciamento de antimicrobianos, a gente conseguir envolver o médico. O médico normalmente tem um papel de coordenador do cuidado, ele tem uma interação importante com toda a equipe multiprofissional. O que eu diria que é chave para a gente conseguir esse engajamento é o alinhamento da alta direção, então comunicar de forma clara que esse é um ponto importante. A gente fazer campanhas de educação que cheguem realmente na ponta, no médico que está lá na assistência, qual que é o propósito desse nosso programa, por que que a gente está realizando isso, e sempre mostrar que quando a gente trabalha o gerenciamento de antimicrobianos, o que a gente objetiva em última análise é melhorar o desfecho do paciente e, de alguma forma, evitar desperdícios, controlar o custo do cuidado. Mas, essencialmente, a gente precisa realçar esse valor para o paciente do programa. O médico, quando entende esse propósito, ele tende a se engajar muito mais no nosso projeto e ser um promotor na linha de frente. Perfeito. E nessa onda atual de saúde baseada em valor, como que a gente pode conscientizar? Quais são os indicadores que a gente poderia utilizar para conscientizar esses médicos, então, no enfrentamento da resistência, como um resultado positivo para o nosso doente? É muito importante, né, Marcelo, que o programa ele esteja realmente, seja mensurável, né, que ele seja atrelado a alguns indicadores e que eles sejam divulgados de forma sistemática para esses médicos, que eles acompanhem. Então, o que poderia ser, por exemplo, os indicadores de desfecho? A gente pode acompanhar a mortalidade atribuível à infecção, a gente pode acompanhar a incidência de infecção por clostridioides, que é um agente que está extremamente relacionado ao uso de antimicrobiano, a gente pode mensurar algumas taxas de eventos adversos, por exemplo, nefrotoxicidade associada ao antimicrobiano, a gente pode acompanhar indicadores de processo, como a média de permanência dos pacientes com infecção relacionada à assistência. A gente tem uma série de possibilidades, né, e sempre tentando também atrelar os drivers de custo. Então, acompanhar qual que é o impacto financeiro da assistência desse nosso programa de gerenciamento de antimicrobianos. Então, a gente pode acompanhar, por exemplo, quantidade, dose diária dispensada de antimicrobiano, a gente pode acompanhar a média de permanência, a gente pode relacionar o custo de assistência alguns agrupadores de condições clínicas como o DRG. A gente tem uma série de oportunidades. Eu acho que o importante é você entender o que, que se adequa ao seu programa e elencar, né, juntar as pessoas-chave, a equipe multiprofissional que vai participar desse processo para definir o que, que você vai querer mensurar. Né? A partir dos indicadores é como você vai entender se o seu programa está no caminho correto ou não está no caminho correto. Perfeito. E, Juan, sobre a questão da graduação, assim, qual é a tua visão, a tua opinião sobre a questão de como nós estamos preparando os novos médicos para o futuro, tanto na questão de saúde baseada em valor, quanto na saúde baseada em valor e diminuir a resistência microbiana? Eu acho que esse é um ponto fundamental, Marcelo. A gente observa que hoje é um tema que está muito mais próximo do subespecialista, então o infectologista, ou especialmente o infectologista que trabalha com controle de infecção hospitalar, ele está mais familiarizado com esse tema. É pouco trabalhado na graduação, seja de medicina, seja de farmácia, seja dos profissionais que vão atuar na prática como microbiologistas, e é um ponto que é fundamental para a gente conseguir engajar esses atores o mais precoce possível, né? Então,
A partir do momento que a gente entende que a resistência antimicrobiana é um problema global e um problema que precisa de uma resolução rápida e de envolver o máximo possível de atores, a gente precisa reformular o ensino de graduação, precisa recrutar esses formandos o mais cedo possível para atuarem nessa linha de frente contra a resistência, né? Eu concordo plenamente com esse ponto, né? Eu acho que a gente precisa inserir no currículo das graduações e envolver mais os profissionais para que a gente consiga ter melhores resultados na prática, né? Perfeito. Bom, sempre trabalhar com educação vai ser difícil, nível de graduação, pós-graduação, e eu acredito que é mais difícil ainda depois que o médico estiver trabalhando, né? Onde a gente tem assim essa dificuldade de fazê-lo se engajar nessas novas formas de cuidar, né? Mas em nome das instituições que represento, agradeço a tua participação, Juan, pelas importantes considerações sobre o assunto. E não se esqueça de nos seguir nas páginas eletrônicas da Anvisa, mídias eletrônicas do PPG Promoção da Saúde da Unisc e Hospital Santa Cruz, Instagram Stewardship Brasil HSC, e fiquem ligados nos próximos episódios. Muito obrigado, Juan. Obrigado, Marcelo. Obrigado pelo convite. E torço para que a gente consiga engajar e envolver mais o nosso corpo clínico nessa batalha tão importante. Muito obrigado.